3, 2, 1. Tá sentindo esse cheiro? É, o amor está no ar. É dia dos namorados. Tem declaração no Facebook, um monte de casais nas ruas, matérias nos jornais e reportagens na televisão. Tudo hoje gira em torno deste dia. E o Espaço Unisanta não podia ser diferente. Fizemos um... Brrr. 3, 2, 1. Tá sentindo esse cheiro? É, o amor está no ar, é dia dos namorados. Tem declaração no Facebook, um monte de casais nas ruas, matérias nos jornais e reportagens na TV. Tudo hoje gira em torno do dia dos namorados. E o Espaço Unisanta não podia ficar de fora. A gente fez uma matéria especial que você não pode perder. No Mais Saúde, os benefícios do ômega 3. E para celebrar o dia dos namorados, casais que se conheceram na Unisanta e hoje estão casados. Sobe o som. Um tipo de gordura boa encontrada especialmente nos peixes e em algumas sementes. Conheça o ômega 3, que protege nosso organismo de doenças cardiovasculares e faz muito bem ao cérebro. O ômega 3 garante o bom funcionamento do cérebro, melhora a memória e o raciocínio, além de diminuir o risco de doenças cardiovasculares e o desenvolvimento do câncer de mama. E existem muitos outros benefícios. O ômega 3 melhora a capacidade de aprendizagem, diminui o estresse, combate a TPM e inflamações. Também pode auxiliar no combate à depressão e melhorar o sistema imunológico. Peixes como sardinha, atum, bacalhau, cação e salmão são os alimentos que contêm uma grande quantidade do óleo. A quantidade diária recomendada de ômega 3 é polêmica. Apesar da Sociedade Americana do Coração orientar até 4 gramas ao dia, alguns especialistas defendem a porção de até 1 grama de ômega 3 ao dia. É importante que esses alimentos não sejam consumidos fritos, pois a fritura e as altas temperaturas destroem as propriedades. Uma outra dica, é só cozinhar com azeite, dando preferência aos cozidos e grelhados sempre em fogo baixo. O ômega 3 também é vendido em cápsula, mas é sempre bom consultar um médico ou um nutricionista para saber se você precisa ou não dessa dose complementar. O consumo em excesso pode causar o aumento de peso. A banda foi inicialmente batizada de The Carous Flowers e após o seu primeiro show em 95, começou a ser muito procurada pela indústria fonográfica. Em 97, gravaram seu primeiro álbum, intitulado de The First World, com a produção de Rob Cavallo, presidente da Warner Bros. Records, que já trabalhou na produção de bandas consagradas como Linkin Park, Green Day, Google Dolls, Paramore e muitos outros. Porém, após uma temporada fracassada com seu primeiro álbum, a banda deixou a gravadora em 1999. Pouco tempo depois, o grupo decidiu se separar. Adam e Jesse foram para uma universidade em Nova York
enquanto os outros dois continuaram em Los Angeles. Só em 2001, os músicos voltaram a se encontrar. Agora, com uma repaginada no estilo musical e um quinto integrante, o guitarrista James Valentini, a banda finalmente ganha o nome de Maroon 5. Adam comenta que neste momento as músicas começaram a ganhar mais significado, que ele conseguia articular com suas ideias e fazer as pessoas se relacionarem com elas. E essa foi a grande mudança entre o Carlos Flowers e o Maroon 5. Também em 2001, os músicos entraram em estúdio com o produtor Wallace Matt e no ano seguinte lançaram o premiado álbum Songs About Jenny. E foi com a música This Love que a banda ficou mundialmente conhecida. Aqui no Brasil, a música ficou em primeiro lugar por várias semanas. O grupo já ganhou 26 discos de platina com o álbum. Em 2006, o então baterista Ryan Dunskin deixou a banda por causa de ferimentos no braço, sendo substituído por Matt Flynn. No ano seguinte, o quinteto lançou um novo álbum, It Won't Be Song Before Long, que possui muitas influências dos anos 80. O álbum estreou em primeiro lugar na lista da Billboard e vendeu mais de 3 milhões de cópias só nos Estados Unidos, ganhando assim o disco de platina. Makes Me Wonder foi o primeiro single do álbum e ficou 3 semanas no topo da parada da Billboard. Turnê bem sucedida com o álbum anterior, Maroon 5 lança em 2010 o seu terceiro álbum, chamado de Hands All Over. O álbum é considerado mais eclético, passeia pelo pop com batidas de rock e possui influências do soul music. Com certeza, a música de mais destaque deste álbum foi Moves Like Jagger, em parceria com a cantora Christina Aguilera. A música fala sobre a capacidade de um homem para impressionar uma mulher com passos de dança, que são comparados aos do cantor Mick Jagger, da banda The Rolling Stones. Adam Levine ganhou grande destaque na imprensa em 2011, depois de ser anunciado como um dos jurados do The Voice. No mesmo ano, Maroon 5 foi anunciado de última hora como uma das atrações para a quarta edição do Rock in Rio, após a desistência do rapper Jay-Z. A banda conquistou as mais de 100 mil pessoas que estavam na cidade do rock e foi considerado pela crítica como um dos melhores shows do festival.
quarto álbum de estúdio da banda, Overexposed, foi lançado em 2012. Adam descreveu o álbum como o mais diverso e pop da banda. Ele teve 3 singles no top 10 da Billboard. Payphone ficou em segundo lugar no Hot 100. One More Night ficou em primeiro lugar por 14 semanas consecutivas, passando o hit Gangs No Style, do Psy, e Daylight, que ficou uma semana na sétima posição. Em 2014, a banda lançou seu quinto álbum, intitulado Divi, que vendeu mais de 64 mil cópias só na semana de lançamento nos Estados Unidos. E para lançar o clipe da música Sugar, a banda teve uma ideia diferente: invadir literalmente festas de casamentos e surpreender as noivas. Alguns jornais americanos comentam que os casamentos foram armados, mas os músicos negam e falam que o clipe foi gravado com a ajuda de produtores de casamentos e dos maridos. A banda já esteve no Brasil por 4 vezes, sempre com casa lotada. Em sua última passagem por aqui em 2012, Maroon 5 teve os ingressos esgotados em apenas 3 dias para o show no Rio de Janeiro e vendeu mais de 30 mil para o show na Arena A&B em São Paulo. Amizade de sala de aula que vira casamento. Em uma mesma turma foram formados alguns casais. Quer saber como foi essa história? Eu te conto. Sheila Almeida, Douglas Luan decidiram fazer jornalismo na Unisanta em 2006. Essa escolha iria decidir a carreira deles, mas eles não sabiam que a decisão os levaria até o altar. Sheila e Douglas se conheceram logo no primeiro dia. A gente já se conheceu já no trote universitário, mas começamos mesmo a namorar durante os jogos da Unisanta. Na cobertura a gente ficou muito próxima, porque ficávamos muito tempo juntos, e aí começamos a namorar assim. No relacionamento, eles colecionam matérias em comum e muitos, muitos beijos.
Mas, se você pensa que isso atrapalhava... Ajudou até a nos unir em muitos trabalhos, em lições, coisas que nós encampamos juntos. Né? E a gente aproveitava os trabalhos para namorar e namorava trabalhando, né? Fazendo os trabalhos da faculdade. A gente começou a namorar, o primeiro beijo surgiu no meio de um trabalho da faculdade. Podemos dizer que o amor do casal foi nutrido pela escrita. No jornal impresso da faculdade, nas cartinhas que eles trocavam e no blog que criaram para contar a própria história. Eu tive a ideia de fazer o blog porque eu já tinha visto de outros casais e eu acho muito legal porque nem sempre os nossos amigos ou os familiares sabem exatamente como que a gente começou a namorar, os detalhes, as partes engraçadas. E aí eu tentei abordar de forma bem curtinha, com os textos rápidos, tudo isso, todas essas características engraçadas do começo do nosso namoro. E o casal ainda ajudou a formar outro casal, da mesma sala. O Lincoln foi meio demorado para perceber que eu estava afim dele. Estava meio sem saber como é que eu ia chegar nela. Eu ficava pensando, se eu fizer alguma coisa ela vai reagir mal, vai me dar um tapa na cara. Então eu não sabia muito o que fazer. E eles insistiam, não, Lincoln, tenta, se você gosta, vai fundo. E ficaram muito felizes quando souberam que eu desencalhei também. O Dia dos Namorados no Brasil é comemorado em 12 de junho, um antes do dia de Santo Antônio. E o santo casamenteiro abençoou os casais, já que eles entraram na universidade solteiros e saíram casados. Dá pra acreditar? Eles contaram que na mesma sala tiveram mais dois casais que se formaram e casaram. Eu não sei muito no que você acredita, mas pra mim é muita coincidência em uma turma só. Ou muito amor, né? Eu fico por aqui. Aproveitem bastante o Dia dos Namorados e o fim de semana. Espero vocês na semana que vem. E eu fui!